amores, tudo bom? Gente, estou aqui para mais um vídeo. Hoje temos aqui a presença ilustre do nosso queridíssimo e lindo e gostoso e delicioso e saboroso Bernardinho. Ele não deixou gravar, então tem que gravar com ele no colo e de pé, né, amor? Né? Não é? Não é? Bom, gente, e hoje eu vim gravar um vídeo respondendo perguntinhas, tá, de vocês. E eu perguntei no Instagram, no Facebook, no... eu perguntei no YouTube e também lá no meu Instagram, tá bom? Então vamos responder algumas aqui. Primeiro eu vou responder algumas do YouTube, tá? Depois eu vou pro do Instagram. Bom, gente, a primeira pergunta eu vou fazer aqui, que é da Maria Clara. Ela perguntou: depois que você teve o baby, o que mudou no seu corpo e na sua rotina? Me manda beijos. Maria, um beijo, meu amor. Muito obrigada pela sua pergunta. O que mudou no meu corpo e na minha rotina? Bom, no meu corpo mudou muita coisa, né? Como vocês viram aí. Eu era uma pessoa toda cheia de frescurinha. Depois que eu fiquei grávida, eu me desliguei totalmente em relação ao meu corpo, tá? Não que eu não queira voltar ao meu corpo de antes, mas o corpo, gente, não é o mesmo, tá? E eu acho que ele nunca vai voltar a ser o mesmo. Então eu não critico, não fico triste por isso, mas porque foi assim uma fase muito linda da minha vida, mas isso não quer dizer que um dia eu não possa voltar a ter o corpo de antes, tá? E o que mudou na minha rotina? Mudou tudo na minha rotina, porque a minha rotina agora quem faz é o Bernardo, né? Eu não tenho uma rotininha certa, assim. O B, agora que ele tá ficando grande, que ele tá começando a ter uma rotina mais fixa, mas antigamente, antes, era tudo no tempo dele, tá? Então tudo eu tenho que fazer pensando nele primeiro, depois eu penso em mim. Não pode pegar o celular, meu amor. Então, assim, não é mais a mesma coisa, tá? Nem o corpo e nem o dia a dia. A Jara Nascimento perguntou: conheci o seu canal através do vídeo mostrando o seu corpo pós-parto. Ela falou que também sofre com as estrias. E a pergunta é se eu tenho vergonha do meu marido por causa da flacidez das estrias. Ela ainda colocou aqui um ponto que ela tem muita vergonha do esposo dela. Bom, gente, eu não tenho vergonha, tá, do Denis. Ele acompanhou toda a minha gestação junto comigo, ele viu como que meu corpo tava ficando, ele viu toda a situação, ele sabe que eu engordei 25 quilos e ele não se importa, tá, gente? Pelo menos o que ele fala pra mim, ele não liga pra isso, ele fala que me ama do mesmo jeito e é isso, e o B tá aqui com saúde, isso é o que importa, tá? Eu acho que corpo, gente, se você tem um marido, né, que é o que convive com você, ele não tem que... como que eu posso explicar? Ligar pra essas coisas, tá? Se ele te ama, ele tem que te amar do jeito que você é, do jeito que você ficou. Afinal, você carregou um filho que era dele, que é dele, né? Então, eu acho que o jeito que o corpo fica... não tem que mudar em nada na relação do casal. E eu não tenho, tá? Então, respondendo a sua pergunta, eu não tenho. E não me preocupo se ele acha bonito ou não, tá? Esse é meu corpo agora. A Ivana Araújo perguntou: o que mudou na sua rotina depois do baby? Bom, como eu falei, mudou tudo. Quem faz a minha rotina é o Bernardo. Agora ele tá começando até a rotina dele. Então, filho, não fica de costas, meu amor. Então, muda tudo, gente, muda completamente tudo. E, assim, você começa a fazer as coisas pensando no seu filho, não mais em você, né? Então você não tem uma rotina, você simplesmente se adapta à rotina do seu filho, tá bom? A Germânia Rebelo perguntou: como tá sendo conciliar a loja com a maternidade? No começo, eu confesso que foi difícil. No começo foi meio difícil mesmo, porque eu voltei a trabalhar com o Bernardo quando ele tinha 20 dias. E eu fui morrendo de medo, porque eu não sabia o que me esperava.
O Bernardo, ele sentia muita cólica, né, no primeiro mês. Então, eu ficava a maior parte do meu tempo com ele no colo. Às vezes, para eu atender um cliente era complicado, porque eu tinha que pôr no carrinho, ele não ficava no carrinho. Até hoje, ele ainda é assim, fica a maior parte do tempo no meu colo, tá? É, não reclama não, que é verdade. E foi bem difícil no começo, mas hoje eu já vou me acostumando, o Bernardo também já vai se acostumando ao lugar, né, às pessoas, né, à rotina dele. Então, no começo foi bem complicado, por ele ser muito novinho, ele sentia muita cólica, em questão disso, ele ficava muito no colo, ele não conseguia fazer nada dentro da loja, porque ele ficava muito no colo. É sorte que não é uma loja, como é uma loja de bairro, não é um movimento toda hora. Então eu conseguia dar atenção pra ele e dar atenção pros clientes quando tinha, tá? Então no começo foi difícil, mas hoje é super de boa. O Bernardinho lá, ele fica lá chamando a atenção dos clientes, né, filho? Né? Os clientes vão lá paquerar o Bernardo. E hoje em dia tá bem, bem de boinha, tá? Agora, gente, eu vou pra as perguntas do Instagram, tá bom? Vou tentar não demorar muito. Bom, a primeira pergunta é Jussara Freitas. Você pensa em fazer festa de um ano pro Bernardo? E sim, tá? Eu vou fazer numa chácara, o primo do Denis. Não sei o tema ainda, mas eu vou fazer sim. A festinha dele. Tô fazendo dos meus aniversários e eu pretendo tudo que inventar, gente, aí eu pretendo fazer. Hoje eu me arrependo muito de não ter feito o newborn dele, por causa das cólicas, né, que ele teve bem cedo. Mas tudo que eu conseguir fazer pro Bernardo eu vou fazer sim, tá? Então sim, vou fazer a festa de um ano dele. A Dani Martins perguntou: você tinha preferência por engravidar de uma menina? Eu nunca me imaginei sendo mãe de um menino, tá? Confesso pra vocês que eu sempre quis sim ter uma menina. Mas assim que eu engravidei, gente, todo mundo poderia falar pra mim que era menina, mas lá no fundo eu sabia que era menino, tá? E na hora que o Bernardo nasceu foi assim, a coisa mais linda do mundo. Eu não me imagino sendo mãe de uma menina. Eu acho que Deus, ele te dá o que ele acha que você merece, o que ele acha que é o melhor pra você. Então, se ele quis me dar um menino lindo desse, todo dengo, foi porque ele achou que era o melhor pra mim, tá? Então é isso, não me arrependo nem um pouquinho de ter meu filho menino. Eu amo ele, eu amo. Eu acho assim que foi a melhor coisa que Deus me deu, tá? Então tá aqui o meu pequeno, lindo, gostoso, marrento. Né, meu amor? Vem dormir um pouquinho. Bom, gente, a Suelen perguntou: como está sendo essa nova fase da sua vida com o Bernardo? Gente, é a melhor fase da vida. Ela é um pouco difícil, é um pouco complicada no começo, mas com o tempo você vai pegando jeito. E, gente, eu não tenho o que falar. Ter o Bernardo na minha vida é a melhor coisa que podia me acontecer, né, filho? Ele alegra essa casa, ele alegra todo mundo. Eu acho que a partir do momento que tem uma criança dentro de casa, assim, a vida é outra, a casa é outra, a família é outra, eu moro com os meus pais, a família é outra. E todo mundo, gente, é uma alegria, né? Uma criança une, de novo, a família. Então, assim, não tem que comparar essa fase que eu tô vivendo com meu filho. E é a melhor coisa que aconteceu na minha vida, foi Deus ter me dado essa coisinha mais linda. Ai, ai, ai. Gente, cada momento, cada risadinha. Olha isso. Ó. Não tem como não amar. Não tem como. Não tem como não amar essa fase. Próxima pergunta. Amanda perguntou: por que você não se mudou ainda pra sua casa nova? Gente, isso é uma coisa que muita gente me pede, pra eu gravar o tour, pra eu mostrar como que tá a casa. E eu vou gravar, tá bom? Mostrando pra vocês. Mas eu não me mudei
ainda para minha casa, porque temos outros planos. Não sei se eu vou me mudar para aquela casa. Eu e o Denis temos outros planos futuros aí. Até nesse ano, 2020 até 2021, acho que vai dar certo, né? Depois eu vou contar para vocês certinho porque, como que tivemos essa ideia aí. Mas não sei se a gente vai voltar para nossa casa, não sei se eu vou alugar, não sei se eu vou vender, tá? Eu preciso primeiro ver o que eu vou fazer com as coisas que estão lá dentro. Mas não pretendemos ir para aquela casa, tá, gente? Nossos planos agora são outros. Mas eu vou gravar um tour, sim, tá bom? Para vocês, de como tá a casa. Adriana Alves perguntou: pense em voltar para a academia para voltar ao seu corpo de antes? Sim, pretendo ano que vem voltar para a academia. Acho que depois de ter um filho não é motivo para você se descuidar do corpo. Pretendo sim voltar ao meu corpo. Não vai ser o mesmo de antes, mas dar uma melhorada nele, né? E se precisar fazer alguns procedimentos. Mas eu pretendo ano que vem, tá bom? Voltar. Se eu não voltar no começo do ano, no segundo semestre eu vou voltar pra academia, sim. Vamos lá. O que você achou mais difícil com um bebê recém-nascido? Gente, o primeiro mês com um bebê é o pior, tá? Porque você tem que se acostumar àquela rotina, você tem que se acostumar com o cansaço, tá? Porque é uma coisa assim que você... Agora você... Tira o dedinho da boca. Você tem, assim, a vida de outra pessoa nas suas mãos. Então, esse bebê depende de você. Então, é bem complicado mesmo. Eu confesso que eu chorei muito, por muitas noites. Eu chorei porque eu não sabia o que eu estava fazendo. Eu me sentia perdida. O primeiro mês foi complicado. O Bernardo também teve muita cólica. Então, assim, foi bem difícil. O primeiro mês, tá? Eu chorava porque eu achava que eu não ia dar conta. Eu tinha medo, né? De ter, assim, um serzinho tão indefeso dependendo de mim. Junta o puerpério que você tá passando com uma criança, com seus pensamentos, seus hormônios. Junta tudo aquilo ali, gente, é muito difícil, é muito complicado. A maternidade não é um mar de rosas. Tem, sim, muitas dificuldades, muitas partes ruins. Mas nada se compara ao momento, né, que você tem com o seu bebê, a risada que ele te dá, a alegria que ele faz, assim, quando te vê, entendeu? Então, acho que nenhuma fase, assim, é tão dura, tão difícil quanto os momentos bons com o neném. Mas é complicadinho, sim, tá? E foi bem difícil pra mim. Eu achei que eu não ia dar conta, mas aqui estamos, gente. Bernardo com quase 4 meses, passa muito rápido, estamos aqui, tá? E vamos para a última pergunta, que é da Bruna. Ela perguntou: o que você faz com as coisas do baby que não serve mais? Algumas coisas eu doei, tá? Eu dei embora. Outras eu guardei, porque eu espero um dia ter mais um bebê, sim. Eu sempre falei que não queria outro, mas eu quero ter mais um. Então, eu vou guardando algumas coisas. Algumas coisas eu guardo porque eu tenho um carinho, uma recordação. Então, outras eu dou, tá? Eu faço doação pra quem precisa. Eu tava dando por uma mulher, que ela teve bebê do meu condomínio. Mas a maioria, assim, uma boa parte das roupas eu guardo, porque eu pretendo sim ter outro neném, tá bom? Então, é isso, Bernardo perde muita roupa, mas a gente tá aí. Perdendo e comprando, perdendo e comprando, né, meu amor? Mas é isso, gente, eu guardo um pouco e eu dou um pouco também, tá bom? Então, essas foram as perguntinhas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês não tenham se incomodado do Bernardo tá aqui, o carequinha, né, com o cabelinho aqui e carequinho aqui. Mas é isso, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o like. Ai, filho, me belisca. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Meu Instagram está aparecendo aqui embaixo, então corre e segue a gente lá, tá bom?
Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, filho. Dá tchau. Tchau, gente. Tô com sono. Tchau, meus amores. Eu tô com sono. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.